Olá, queridos amigos e amigas do Jefa. Estamos aqui hoje para mais um dia de estudos. E o tema da nossa palestra de hoje é a obsessão digital e os haters. Quem vai expor essa palestra para a gente hoje é o Edson Figueiredo de Abreu, do Grupo Espírita Manuel Bento, de São Paulo. Bom, antes de começarmos, vamos fazer a nossa prece inicial. Nesse momento, vamos elevar os nossos corações a Deus. Deixar de lado todos os nossos problemas, tanto sociais quanto individuais. Deixar o nosso coração aberto para aprender os ensinamentos de Jesus, para que nós não só possamos escutar a palestra de hoje, mas que possamos absorver e aplicar no nosso dia a dia. Que consigamos passar amor, não só fisicamente, mas também virtualmente, que é onde a gente tem se conectado nos últimos tempos. Que todo esse amor seja emanado para todas as pessoas, as que estão aqui hoje assistindo a palestra e as que não puderam comparecer. Que Deus esteja conosco, agora e sempre. Graças a Deus. O tema de hoje é obsessão digital e os haters. Muita gente estranhou quando eu postei esse tema, porque é um tema atual, né? É um tema novo, poucas pessoas falam sobre o assunto. E eu, observando algumas coisas que vêm acontecendo na modernidade que nós estamos vivenciando, acabei de falar aqui do Wi-Fi do amor, né? Pude perceber que está acontecendo sim os processos aí de obsessão digital, apesar de que tem pessoas que duvidam disso, mas que nós vamos discorrer hoje aqui e vocês mesmos vão concluir se eu estou com a razão ou não. Tá bom? Então vamos começar. A internet e a modernidade. Bom, é sem dúvida alguma que o advento da internet propiciou uma modernização nas comunicações em suas mais variadas formas de operação, vindo a alterar expressivamente as relações humanas através de diferentes mídias sociais. É o que a gente chama de globalização. Então a internet ela virou um meio de comunicação eficaz. Tá certo? O cidadão moderno mais antenado, como se diz, tanto em casa como no trânsito ou ainda em local de trabalho, é diariamente bombardeado por informações as mais diversas, fazendo com que a mídia digital o influencie de forma exacerbada. Bom, aí vem o outro lado dessa modernidade. Você viu que eu coloquei aqui, ó? Você pode estar em casa, você pode estar no trânsito. Aliás, tem gente fazendo barbaridades no trânsito, dirigindo, né? Acessando internet, respondendo mensagem, coisa que a gente tem que se habituar, né? A pessoa parece que não consegue ficar sem o celular nem na hora que está dirigindo, isso é uma loucura, né? Então, nós estamos bombardeados diariamente, não tem como fugir disso. Ó, diríamos que hoje torna-se impossível voltar atrás, ou seja, não dá mais para viver sem a tecnologia e sem a mídia digital. E quem ainda não aderiu, cedo ou tarde vai aderir, pois já faz parte do DNA do cidadão moderno. Porém, a necessidade de educar o cidadão para convivência digital equilibrada. Por que que eu falo isso? Porque o Brasil, inclusive, é considerado um dos países em que as pessoas ficam mais tempo ligadas nas redes sociais. Acabei de citar o exemplo de pessoas que no trânsito, né, ficam respondendo mensagens, ficam. E respondendo o que eu falo, não é no viva voz, não, é digitando, né, enquanto estão no trânsito. Porque parece que o WhatsApp. As pessoas não querem nem falar mais umas com as outras, é tudo mensagem agora. E ai de você se você não responder na hora, né? Aí a pessoa te liga. Então, é preciso educação, coisa que nós vamos ter que aprender a fazer. Aliás, vamos ter que ensinar os nossos filhos também, né?
Isso é uma situação tão inusitada que levou o sociólogo Zygmunt Bauman, que é esse senhor que aí está, a cunhar esta frase aqui, ó: somos inundados de informação e famintos de sabedoria. Olha que interessante. Somos inundados de informação, porém nós somos famintos de sabedoria. Essa frase simples do Zygmunt Bauman significa o seguinte: que nós estamos sendo bombardeados de informação que vem de todos os lados e nós não fomos preparados para isso e nós não sabemos definir se aquilo está certo ou não, se é bom, se não é, se é verdade ou não. Então nos falta sabedoria para saber identificar, para saber equilibrar, para saber o que de fato é ler, ou assistir, ou replicar. Não? Por quê? Porque não fomos educados para isso. E pior, como nós não fomos educados para isso, os nossos filhos estão tendo que aprender sozinhos, quando não são eles que nos ensinam, mas só que da forma deles. É isso? Então, esse é um assunto que nós temos que pensar muito. Até que ponto as redes sociais, né? Ou então até que ponto essa capacidade enorme de informação global que nós estamos recebendo, ela é útil e até que ponto ela é boa para nós? Isso aí é cada um de nós que vai ter que descobrir, fruto dessa modernidade. E aí, eu venho com a seguinte questão. A obsessão digital é possível? Porque o título da palestra é este, né? A obsessão digital e os haters. A questão é: obsessão digital é possível? Vamos ver? Ó, até que ponto, sem o percebermos, estamos sendo dirigidos digitalmente? Você já parou para pensar sobre isso? Como assim, dirigido digitalmente? Eu estou sendo dirigido digitalmente? Será que isso é possível? Bom, uma definição clássica de obsessão seria a ação persistente ou o domínio que alguns espíritos logram adquirir sobre certas pessoas. É praticada pelos espíritos inferiores que as procuram dominar. Então, nós estamos tratando aqui de obsessão digital e uma definição clássica de obsessão é isso aqui. É a ação persistente de um espírito sobre algumas pessoas com o objetivo de as dominar. A obsessão apresenta caracteres muito diversos, pois vai desde o simples influência moral, sem perceptíveis sinais exteriores, até uma perturbação completa do organismo e das faculdades mentais. Isso é uma descrição clássica de obsessão que está lá no Livro dos Médiuns, no capítulo 23, o item 237. Então vejam, é a influência. Como é que os espíritos nos influenciam? Pelo pensamento. Então é a influência que eles logram sobre determinadas pessoas, né, que as fazem ser dominadas. Tá? A questão 459 do Livro dos Espíritos, ela é bem clássica, ela é bem característica nesse aspecto. Ela diz assim, ó: influem os espíritos em nossos pensamentos e em nossos atos? Essa é a pergunta que o Kardec fez. A resposta, ó: muito mais do que imaginais. Influi a tal ponto que de ordinário eles vos dirigem e vós nem o percebeis. Então, olha que interessante, os espíritos se comunicam pelo pensamento, nós somos, captamos os pensamentos dos espíritos, então eles influenciam na nossa vida mais do que a gente imagina. Ao ponto, inclusive, de nos dirigir, sem que a gente o perceba. Então, aqui, vocês percebem que o pensamento exerce uma influência muito grande nessa questão da obsessão. Mas o que isso tem a ver com a obsessão digital? É o que a gente vai começar a ver agora, tá? Primeiro a gente precisa definir essa questão do que seria a obsessão clássica, né? Espíritos inferiores influenciando na vida das pessoas. O que a gente está querendo dizer aqui é o seguinte: os espíritos influenciam os nossos pensamentos, mas quem faz a conexão somos nós.
Você decide que tipo de espíritos vai te influenciar. Sabe aquela figura do anjinho e do diabinho que é comum, né? A gente vê nos desenhos ou coisa assim? É mais ou menos isso. Quem faz a sintonia é você. Tá bom? Aí, a pergunta que eu faço para vocês é a seguinte: o Kardec, ele fez essas questões todas, ele concluiu essas coisas que nós estamos falando aqui, lá na época dele, que inclusive nem energia elétrica ele tinha. Para vocês verem a capacidade que tinha esse homem. Hoje, vivenciando a situação que nós estamos vivenciando, será que Kardec faria uma ampliação na sua questão? Eu faço aqui um. Eu que estou fazendo, na verdade, né? Tô dando uma de Kardec aqui, com base no que a gente vem aprendendo. Aí ele faria assim, ó: além dos espíritos, já que a gente sabe que os espíritos nos influenciam, além dos espíritos, que outras influências sofremos em nossos pensamentos e em nossos atos? Talvez, então, com esse apêndice na pergunta, os espíritos responderiam o seguinte, ó: os espíritos até influem, mas na atualidade estes estão perdendo para o marketing de consumo, os noticiários sensacionalistas, os programas de TV, influenciadores digitais, que agora chamam-se de influencers. Olha que título chique, né? Os influenciadores digitais e os algoritmos nas redes sociais. Na verdade, para quem está inserido nas redes sociais, os algoritmos e os robôs digitais, na maioria das vezes, os dirigem e vós nem o percebeis. Pois é. Na época do Kardec estava mais fácil, porque era só os espíritos. Agora, nós temos tudo isso aqui para se preocupar: marketing de consumo, noticiários, programas, influenciadores, algoritmos das redes sociais, os robôs. E nós não percebemos. Atualmente, ó, no mundo digital em que vivemos, somos percebidos pelos algoritmos. Somos interpretados como números. E cada pequena conduta online vira um dado matemático importantíssimo para corporações e pessoas interessadas. Você vai falar assim: puxa, mas é isso? As redes sociais é tudo gratuito, você não paga nada, realmente. Porque alguém banca. E quem banca tem seus interesses, tá? Porque elas ganham com isso. Então, nós somos percebidos por esses algoritmos, somos interpretados através dos nossos gostos, daquilo que a gente, né, mais ou menos idealiza, e nós viramos um número para as redes sociais. Não naturalmente, internamente, né, para os supercomputadores. Pesquisas online, acesso aos feeds sociais ou uma busca de gêneros musicais em um aplicativo são observados e, em seguida, analisados por um algoritmo que entende os seus hábitos e recomenda vídeos, músicas, notícias, produtos e posts que atendam ao gosto, o seu gosto. Você já deve ter reparado, né, que é você acessar, por exemplo, um interesse, máquina de lavar. Você vai pesquisar lá no Google, por exemplo. Sem eu perceber, daqui um pouco, no próprio Google começa a aparecer notícias, começa a aparecer anúncios. Você vai entrar no Facebook, começa a surgir anúncios de máquinas de lavar e por aí afora. Até no YouTube. Você vai acessar o YouTube para ver o canal do Gembe, aparece lá alguma coisa. Por quê? Como que isso é possível? São os algoritmos trabalhando. Na verdade, ó, são cálculos matemáticos que estão influenciando as nossas decisões mais do que possamos perceber. É isso que eu, Edson, né, chamo de obsessão digital. Nós estamos sendo obsediados por cálculos matemáticos, pelos interesses das corporações que estão por trás das redes sociais, o que bancam essa gratuidade da rede social. Na verdade, tem lá os seus interesses, tá bom? Bom, até aqui tudo bem? Agora tem uma outra questão, que é a questão aqui dos boots.
né, que influenciam demais também na obsessão digital. Olha que bonitinha essa imagem, né, de um robozinho aqui no celular. Ó, neste processo obsessivo digital, também é importante entender a ação dos bots ou robôs, que são aplicações autônomas que de forma oculta desempenham algum tipo de tarefa pré-determinada. Então, são robôs que são programados para executar algum tipo de tarefa que foi pré-determinada. Por quem? Por quem o programou? Tá bom? Ó, especialistas estimam que os robôs representam mais de 60% do tráfego nas redes sociais. Eles podem ser úteis e inofensivos para os usuários, em geral, mas também podem ser usados de forma abusiva por influenciadores. Então, se você está lá acessando o seu celular, acessando a sua internet, né, o seu Facebook, seu Instagram, sem que você perceba, estão robôs, né, interagindo, o que o pessoal aqui estima em mais de 60% do tráfego. Então, às vezes você acha que é alguém, por exemplo, te mandando alguma coisa, mas não é. É uma aplicação que foi desenvolvida para aquilo, para ou, por exemplo, mandar uma notícia, ou um post qualquer, ou um anúncio, coisa que o valha, né? Ou algo que alguém publicou, que eles acham que é do seu interesse, porque eles fazem essas varreduras todas e ele vai te mandando. Então é um robozinho que vai comandando essas coisas. Ó, os robôs são, em parte, os responsáveis pelos fenômenos das polarizações. Sem o perceber, somos incitados a aderir a isto ou aquilo, a uma ideia ou outra, quando na realidade, fora da bolha criada, né, existem opções. Então, mais de 60% do tráfego é de robôs. Quem tem interesse nisso programa essas coisas para ir soltando nas redes sociais. Essas coisas vão ganhando fôlego, né, vão ganhando. Quanto mais as pessoas vão acessando, mais outras, ela vai se replicando e mais pessoas vão vendo. Então, isso acaba criando as polarizações, ou seja, pessoas acessando determinados assuntos de interesse, outras acessando outro, e as coisas que estão fora da bolha, né, ficam perdidas. Então, você, sem perceber, está inserido num mundo de polarização, para um lado ou para o outro. Parece que não existe mais um meio termo. E essas polarizações que eu estou falando, gente, elas são das mais variadas formas. Elas podem ser religiosas, elas podem ser políticas, por exemplo, que aliás é uma moda de hoje, né? Elas podem ser de interesses outros, né? De interesses sociais e por aí afora. Tá? Nós, em grande maioria, estamos sendo obsidiados digitalmente e nem o percebemos. Pelo contrário, até gostamos, pois nos sentimos bom, é bem, né, neste ambiente que é criado de propósito para nos agradar. O que estou querendo dizer com isso? O algoritmo te interpreta, ele faz o cálculo matemático seu, né, o que os seus interesses, seus gostos e tal, e vai alimentando você, quer seja pelos robôs, quer seja pelos anúncios e por aí afora, das coisas que te agradam. Por isso que o brasileiro fica mais tempo nas redes sociais que outros povos, né? Porque é gostoso, é agradável, sabe? Você está sendo alimentado, né, com coisas que são boas para você, no bom sentido, né? Nesse sentido de você se sentir bem. Bom. E coisa interessante, como nos processos obsessivos clássicos, narrados pelo Espiritismo, que a gente já viu lá no início, se tentarem nos tirar isso, dificilmente aceitaremos. E ainda mais, sofreremos, pois que estamos ambientados, né, e adoramos a situação. Então, tente tirar isso da gente. Nós vamos sentir, nós não vamos querer, nós não vamos, sabe, ficar revoltados, chateados. Quando cai a internet, então, meu Deus, parece que acabou o mundo. Ficar meia hora sem olhar o celular, nossa. Parece que virou o caos na vida da pessoa. Isso é uma obsessão digital, tá? Desculpe eu falar isso.
Mas vamos ampliar um pouco mais. Vou falar agora da questão do dilema nas redes. Vocês estão vendo essa imagem, ó, de social dilema? O que é o dilema nas redes, na verdade? É um documentário. Olha essa outra imagem aqui, né, ó, da ratoeira e você ali no meio. Ele é um documentário, tá? Que está na Netflix, que eu recomendaria para quem tem condições de assistir. Ó, o dilema nas redes apresenta o um impasse de diversos responsáveis pela indústria da tecnologia, a partir de seus próprios dilemas éticos e pessoais, já que também sofre com os vícios e as consequências do uso das redes sociais. Então, o que é esse documentário, na verdade? Ele é baseado em funcionários de alto escalão das redes sociais, Facebook, Instagram, YouTube, Twitter, né? E outros. Vice-presidentes, inclusive, tá? Sócios, pessoas que perceberam que criaram um monstro, que estão assustados com isso que eu estou falando para vocês aí, dos algoritmos e tal. Pessoas que estão tendo que educar os seus filhos, sabe? Proibindo o uso ou quantificando a quantidade de uso dos. Por quê? Porque eles perceberam que criaram uma situação complicadíssima, de difícil controle. Quem está falando isso não sou eu, são eles. Vocês têm que olhar os testemunhos dessas pessoas. É de assustar. Os próprios criadores assustados com o que criaram, porque se perdeu o controle. Tá? Inclusive, existe uma discussão mundial aí se como os governos podem regular esse tipo de coisa. Só que aí você fica naquela mercê. O governo vai regular de que forma? De acordo com os seus interesses? Então é uma discussão muito séria que está acontecendo. Mas os próprios criadores estão assustados. Por isso que o documentário chama-se O Dilema nas Redes. Tá bom? Agora nós vamos falar da questão dos haters. Que eles, na verdade, ampliam a obsessão digital. Vocês estão vendo essas pessoas aí, né? Raivosas por trás da. Por trás ali dos bits, bytes, né? Por trás dos digitais ali. Pois bem, são os haters. Vamos ver. Ó, outro ponto interessante é que o advento das redes sociais ajudou a amplificar o comportamento inadequado de algumas pessoas que antes não se arriscariam a demonstrar as suas perfídias e agora, pela sensação de anonimato, se sentem encorajadas. É outra situação interessante. Nas redes sociais, por trás dos computadores, ou então por trás, né, do celular, as pessoas se sentem incentivadas agora a participar de tudo, a comentar, né? Isso não é ruim, desde que a pessoa saiba o que está fazendo. Tá certo? Nós estamos pedindo, por exemplo, aqui que vocês comentem na palestra, né? Tá certo? Por quê? Porque é interessante para nós. Porém, precisa saber o que vai ser comentado. Né? Porque quem está no comando. Sabe aquela questão dos espíritos influenciam o nosso pensamento, mas quem comanda somos nós? O comentário, quem é que comanda? É você. É cada um, tá certo? A ilusão de uma certa proteção, de estar oculto pela rede, favorece a sensação de que é possível falar tudo, como se a pessoa nunca será pega e nem responderá por seus atos. Isso facilita a existência de condutas condenáveis e a propagação dos chamados haters. Então, a pessoa, ela se sente segura porque ela está num ambiente em que ela não está sendo teoricamente vigiada, ela desconhece a questão dos algoritmos, sequer se preocupa, então ela vai lá e comenta coisas. E ela se sente à vontade para dizer, né, e para demonstrar de fato quem ela é. Porque uma coisa que a gente tem que entender, gente, é o seguinte: nas relações sociais físicas, né, você meio que se contém, as pessoas se contêm. Pensam, mas não falam tudo. Só pensam. Se bem que tem algumas que até falam.
Mas nas redes sociais, essa contenção que é essa das relações físicas, ela deixa de existir. Aí as pessoas se sentem à vontade para desopelar o fígado, como se fala. É os haters. Ó, os haters ou odiadores, numa tradução literal, né, da palavra, são pessoas que praticam o que se convencionou chamar de cyberbullying. Na realidade, são principalmente incitadas pelas paixões que não admite o raciocínio. Então, lembra que eu estava falando da questão das polarizações? Você está envolvido ali, né, no meio daquela polarização, sem perceber, às vezes, está sendo incitado, né, sendo conduzido, sendo obsidiado, e você faz parte daquilo. Quando vem alguma coisa contrária, você, sem perceber, vai lá e detona, né? É uma incitação pelas paixões. Dessa vez, agora, são as paixões digitais. E aí as pessoas sentem a vontade para expurgar, para colocar para fora coisas, né? Bom, adotando um comportamento aparentemente sem motivo que intriga os estudiosos do assunto, os haters não têm qualquer preocupação com ética ou moral, pois postam comentários ofensivos carregados de ódio. Então, aqui nós já estamos falando... Os comentários acontecem, porém, são pessoas que, carregados pelas paixões ou pelas ideologias, né, pela polarização, soltam o verbo nas redes sociais. Se sentem seguras para isso. Então, elas acabam ofendendo as pessoas. Tem uma coisa interessante que é a seguinte aqui, ó. Criticam tudo o que lhes parece contrário aos seus próprios interesses, porém, com conteúdo ofensivo carregado de agressividade que podem levar às consequências negativas para suas vítimas, as quais, na maioria das vezes, sequer conhece pessoalmente. Então, olha que interessante. As pessoas não conhecem a outra, não sabem como a outra é, de fato, no seu comportamento. Às vezes, a pessoa posta alguma coisa que desagrada esta outra, ela vai lá e detona aquela pessoa, sem saber quem é. Mas com uma agressividade tão grande que, inclusive, um dos fenômenos da atualidade são pessoas se suicidando por causa das redes sociais, principalmente jovens. É o cyberbullying, é essa agressividade dos haters provocando situações como essa. Pessoas sendo agredidas violentamente, porque as pessoas falam assim, puxa, mas é só uma frase que a pessoa coloca ali, carregada de palavras, né, odiosas, mas e a energia dessa pessoa? Você acha que fica onde? Fica ali no computador dela? Ou ela canaliza e dirige também para outra pessoa? O processo obsessivo é pelo pensamento. O ódio é transmitido pelo pensamento, não só nas palavras. Então, a pessoa que lê aquilo, muitas das vezes, carrega, né, a figura da palavra, mas também da energia que aquela palavra contém. A palavra em si não tem energia, mas quando a pessoa escreve, ela coloca a sua energia. Tem pessoas suicidando-se, tá? Por causa disso. Então, a coisa ficou muito séria. Bom. No pseudo-anonimato, as redes sociais acabam se tornando um celeiro para pessoas covardes, frustradas e desajustadas. Eu acho que vão ter pessoas que vão me odiar e vão mandar um monte de mensagens para mim depois. Mas eu vou repetir. Covardes, frustradas, desajustadas, que se sentem recompensadas em agredir, fazendo coisas que não fariam nas relações sociais francas e abertas. Como eu falei aqui, relações sociais francas e abertas, você se contém, só pensa às vezes. Nas redes sociais, estando oculto, né, você libera e solta o verbo em cima das pessoas.
achando que o anonimato vai te proteger. Gente, isso é muito sério. Aliás, é tão sério que tem pessoas que perceberam isso, tá? E criaram, inclusive, perfis falsos. Sabiam disso? Tem pessoas que gostam tanto, que são tão covardes, são tão frustradas, tão desajustadas, que criaram perfis falsos só para poder agredir outras. Pôr para fora, né, suas frustrações, sua raiva. Sem medir as consequências do que estão fazendo. Olha a loucura. Quando não passam vergonha, tá? Sabe o que é passar vergonha? Eu vou explicar para vocês. Um amigo meu estava participando de dessas palestras online, né? Debate online, cujo título era Consumismo, as leis civis e as leis divinas. Consumismos, leis civis e leis divinas. Eles começaram o debate, já entrou alguém no chat, logo que começou, já criticando, falando: olha, o comunismo é isso, o comunismo é aquilo. Aí a pessoa que estava moderando, né, que sempre fica alguém, que nem aqui nós temos a Milena moderando, alguém falou assim: escuta, amigo, não é comunismo, é consumismo. Ups, aí a pessoa parou de falar. Vocês percebem? A pessoa sequer parou para pensar, sabe, influenciado pela paixão, pela polarização, por uma série de coisas, não parou para pensar que aquilo que ela estava criticando não estava acontecendo. Olha o nível, olha a vergonha. Pois é. É a rede social, é a obsessão digital, né? São os haters ampliando esse processo obsessivo. O interessante é que o hater não percebe que seu comportamento desajustado pode ser fruto de frustrações vaidosas carregadas de orgulho mal trabalhado. Tem gente que também não vai gostar disso, não tem problema. O que pode ser motivado por um processo obsessivo? Ora, o que é que faz uma pessoa criar um perfil falso só para agredir as outras? Essa é uma pessoa que está em sã consciência? Eu pergunto para vocês. É uma pessoa equilibrada? Ou é uma pessoa que está sendo obsediada e sendo usada para obsediar outros, atazanar a vida dos outros? É o famoso encosto digital agora, tá? Não tem um encosto espiritual, agora tem um encosto digital, que são esse tipo de pessoa aí que faz essas coisas. Infelizmente. E não percebe o que está fazendo. Ela está ampliando um processo obsessivo e sofrendo um processo obsessivo. Muitos querem fazer com que suas ideias e convicções prevaleçam sobre as ideias dos outros. Se sentem os donos da verdade, a qual inclusive querem impor, nem que seja pela força. Então, aqui é um outro assunto sério. Em função das polarizações e em função das paixões, as pessoas querem lados e elas querem que as outras estejam do seu lado e querem forçar as pessoas a estarem. Então, nós já vimos aí pessoas brigando nas redes sociais, grupos familiares desfazendo, pessoas saindo de grupos por causa dessas questões. Quer impor a outra o seu pensamento político, religioso ou, né, de outros tipos de ideias sociais. E as pessoas, nem todas as pessoas são iguais. Então parece que perdeu essa característica da afabilidade, né, e sabe, da boa conduta social. Está acontecendo. Impor as suas ideias. Pior coisa que tem. Eu estou falando isso para vocês porque eu sofro as consequências disso também, tá? Vira e mexe, pessoas entram lá no meu canal no YouTube e me criticam. Ou entram na minha página no Facebook também, né, onde eu posto lá os meus vídeos, meus textos, e me criticam, porque não concordam. E não me conhecem, né? Porque se me conhecessem, saberiam que poderiam conversar comigo numa boa, né? Eu saberia responder com educação determinadas coisas, né? Desde que não sejam agressivas, é lógico, né? Mas
tem esse outro fator, querer impor a sua vontade ao outro, digitalmente. São, na realidade, espíritos imperfeitos e estagiam numa das menores escalas evolutivas apresentadas pelos espíritos a Allan Kardec nas questões 100 a 113 do Livro dos Espíritos. Se você pegar as questões 100 até a 113 do Livro dos Espíritos, você vai ver ali uma escala espírita. Então, essas pessoas que não pensam, que não param para pensar, que criam perfis falsos, que ficam agredindo outras gratuitamente, que querem impor suas vontades, não são espíritos, equilibrados. São espíritos que ainda são primários em termos de sentimentos, de emoções, de entendimentos das coisas. Estão numa escala bem baixa aí na questão evolutiva. Por quê? Antes de falar disso, eu quero mostrar essa frase aqui para vocês, ó. Posso não concordar com nenhuma das palavras que você disser, mas defenderei até a morte o direito de você dizê-las. Essa frase é da Evelyn Beatrice Hall, que é esta senhora que aí está. Ó, posso não concordar com nenhuma das palavras que você disser, mas defenderei até a morte o direito de você dizê-las. Eu posso não concordar, mas você tem o direito de dizer. Por quê? Porque nós temos o direito de pensar diferente um dos outros. Aliás, as diferenças é que nos fazem ser o que somos em termos de aprendizados. E ali vem uma observação que eu faço aqui, ó. Isso aqui é um trecho da biografia que o autor escreveu sobre Voltaire, se referindo à atitude do filósofo. Muitas pessoas acham que essa frase é do Voltaire, mas na verdade não é. E aliás, nas redes sociais as pessoas ficam replicando essa frase. Olha a frase do Voltaire, e não é. Lembra do Zygmunt Bauman que eu falei aqui no começo? Somos inundados de informação, mas sedentos de sabedoria. Por exemplo, esta frase não é de Voltaire, mas é da Evelyn, se referindo ao Voltaire, porque o Voltaire tinha este tipo de comportamento. Ele poderia não concordar com as pessoas, mas ele dava o direito das pessoas dizerem, e ele defendia esse direito. E nós fazemos isso? Bom, dificilmente encontraremos uma pessoa equilibrada e medianamente evoluída agredindo outra por não concordar com as suas ideias. Então, aqui é um ponto interessante. Você pode não concordar com a ideia do outro, você também pode não defender a ideia que ela possa falar, mas jamais você tem o direito de agredir e de revidar, porque isso não é de uma pessoa educada, não é de uma pessoa equilibrada, não é de uma pessoa medianamente evoluída. Eu estou falando medianamente. Se você não concorda, não aceita, não replica. Vai querer entrar numa briga digital? Para quê? Hã? Espíritos equilibrados também não impõem as suas ideias, as apresenta e aguarda que as pessoas as possam absorver, no seu devido tempo, é claro. Então, olha que interessante, se você é uma pessoa equilibrada, se você é uma pessoa medianamente evoluída, se você reconhece que as pessoas têm o direito, né, de ter as razões dela, de ter os objetivos dela, as vontades dela, as crenças dela, e você as respeita, você não vai impor nada. Você pode até concordar com a pessoa, você vai expor as suas razões ou as suas ideias e esperar que as pessoas as absorvam. Isso é o que se espera de alguém evoluído. Ou de alguém que não esteja obsediado e provocando obsessão na rede social. Já que o título aqui desse capítulo, né, que a gente está tratando, é Os Haters Ampliam a Obsessão. Quando nós já vimos, inclusive, que estão provocando suicídios. Olha a loucura. Olha o nível que nós estamos chegando. Então, uma pessoa que seja medianamente evoluída e um espírita estudioso não vai querer impor suas vontades ou as suas ideias aos outros. Vai expor.
e deixar que as pessoas, ou ela mesma mude a sua, né? Porque também tem isso, você pode mudar suas opiniões. Pelo menos é isso que se espera de alguém que esteja em equilíbrio, né? E que use o bom senso. Então, ó, sem perceberem, os haters dão vazão e ajudam na amplificação de processos obsessivos digital. Eles mesmos são obsidiados e ajudam à distância a obsidiar outras pessoas. Olha que interessante. Vou reler de novo, ó. Ajudam na amplificação do processo objetivo obsessivo digital. Eles mesmos são obsidiados e ajudam à distância a obsediar outras pessoas. Nós já falamos isso lá atrás, mas aqui eu estou afirmando novamente. Todo hater eu tenho por mim que é um obsediado e que não mede as consequências das suas ações. Obcecados que estão por sua persona agressiva e o seu ego inflado pela presunção, olha, talvez tem pessoas que não gostem. Persona agressiva e ego inflado pela presunção. Se ligam a espíritos que vibram na mesma faixa de pensamentos. Espíritos estes tão infelizes, covardes e incautos quanto seu hospedeiro mental. Lembra que eu falei lá atrás? Os espíritos influenciam os nossos pensamentos? Sim. Quem é que comanda? É você. Você decide com quem você quer ser influenciado. Então você vira um hospedeiro de pensamentos. E o hater está sendo assessorado por espíritos equilibrados? Por espíritos bondosos? Ou ele se ligou a espíritos que estão numa faixa de ódio, que são tão covardes quanto eles? Pois é. A responsabilidade na rede social é muito grande, gente. E nós não percebemos isso. Por isso que eu fiz questão de falar do assunto. Vou encerrar aqui agora com essa questão da consciência e da responsabilidade digital. No entanto, ó, da mesma forma que as redes sociais incentivam os incautos, também possibilita que pessoas minimamente conscientes escolham o que querem ver, assistir, ouvir ou replicar. Você ainda é você o dono das coisas. A rede social pode estar lá mandando um monte de coisa para você, você decide se você quer ver ou não. Olha, o que eu bloqueio de coisa que chega para mim, porque não tem interesse, esta é uma forma que eu tenho de me defender, para que aquilo não venha mais aquele tipo, sabe, me defender do algoritmo, né? Para que aquilo não venha mais para mim. Se eu deixo de ficar vendo coisas que me são sugeridas, eu também estou me defendendo, entendeu? Porque eu sou dono daquilo que eu quero ver. Eu escolho, não são eles. Eu não vou ser dominado, obsediado digitalmente. Porque eu tenho minha proteção, e minha proteção sou eu mesmo, as minhas escolhas. Assim sendo, ó, não há justificativa para os haters, pois existe a possibilidade de burlar os algoritmos, né, e robôs nas redes sociais e até o bloqueio de pessoas, sites, páginas e grupos, aliado à alternativa de ocultar postagens desejadas, que é aquilo que eu falei até agora, que você tem esse domínio. Se você ainda não sabe como fazer isso, pede para alguém te ensinar, mas faça e demonstre, né, para a rede social que você tem seu controle. Senão, você vira um, como é que poderia dizer? Vira uma massa de manobra, né, digital, sendo comandado. Então, o exercício do livre-arbítrio na rede é o melhor antídoto contra os processos obsessivos digitais. Mas para isso, se faz necessário que haja consciência disso. Então você precisa estar consciente de que isso acontece, você precisa estar consciente que você tem o domínio, que você pode escolher e tem que exercer isso. Aí sim você vai estar mantendo um controle, um equilíbrio nas redes sociais e ajudando a manter isso aí higienizado, né?
certo? Burlando esse sistema que foi criado aí. Que eu já falei aqui, até os criadores estão assustados. Tá bom? E eles mesmos declararam isso. Naquele documentário, O Dilema nas Redes, né? É necessário que essas possibilidades de influência da rede e de aceitação e bloqueio de processos obsessivos digitais sejam amplamente discutidas e divulgadas, a fim de ser aceito e entendido pelo maior número possível de pessoas. Eu criei esta palestra justamente para ajudar nisso, né? Na divulgação dessas informações, para que as pessoas possam considerar, talvez não precise aceitar tudo que eu estou falando, mas pelo menos considerar e entender que isso existe e que você tem o domínio. É isso. Agradeço a atenção de todos vocês. Do livro Antologia da Espiritualidade, pela psicografia de Francisco Cândido Xavier, Espírito Maria Dolores. Gratidão. Agradeço, alma irmã, por tudo que me deste, o auxílio fraternal generoso sem preço, o teto, o lume, o prato, o reconforto, a veste. Tudo isso agradeço. Sobretudo, alma boa, Deus te compense o coração amigo, por teu olhar de paz que me abençoa e alenta na estrada em que prossigo. Viste-me em solidão, esperança caída sem ninguém. Deste-me apoio com teu braço, irmão, e erguir-me de alma nova para o bem. Não há palavra com que te defina o reconheço que me invade, ao sentir-te no amparo a presença divina da celeste bondade. Deus te guarde no excelso resplendor da luz com que me aqueces todo o ser, porque me fizeste a certeza do amor, a bênção de servir e a força de viver.